O grupo João Santos celebrou hoje acordo com a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional para regularizar dívidas e assegurar o pagamento do FGTS de 20 mil trabalhadores. Pensava em... Foi a maior transação tributária realizada pela Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional até hoje. O acordo firmado com o grupo João Santos vai permitir a regularização de dívidas de aproximadamente 11 bilhões de reais, sendo 270 milhões de dívidas de FGTS, e vai beneficiar mais de 20 mil funcionários e ex-funcionários. A negociação envolveu 41 empresas do grupo, dos mais diversos setores econômicos, como agronegócio, comunicações, indústria de cimento, serviços de táxi aéreo e logística. Através de concessões mútuas, o grupo empresarial, que está em processo de recuperação judicial, vai continuar operando em condições normais, retomando atividades que estavam paralisadas e preservando empregos. O acordo com a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional teve os seguintes termos. A dívida ativa do grupo empresarial com a União foi reduzida de 10,7 bilhões de reais para aproximadamente 4 bilhões de reais, depois de descontos sobre juros, multas e encargos. O grupo João Santos tem um prazo de 60 dias, prorrogável por mais 45 dias, para dar uma entrada de 230 milhões de reais, que serão usados prioritariamente para o pagamento de dívidas do FGTS. O saldo remanescente deverá ser pago em até 36 meses, podendo ser estendido para até 120 meses. É uma satisfação muito grande, né, o fechamento desse acordo. Foi um acordo que durou, a negociação toda durou cerca de 2 anos, e após todas as tratativas chegamos a um bom termo. Acho que a relevância, tanto institucional para a Procuradoria, como para o grupo, para a economia e a sociedade, na prática, o desconto efetivo desse grupo ficou em torno de 60%, e o pagamento a gente fez de uma forma escalonada, seguindo esse cronograma, esses prazos, esses marcos de 36, 60 ou 120 meses. Então, a gente espera que com isso o acordo venha a ser satisfeito e o crédito público seja resgatado e a atividade econômica do grupo também, trazendo os benefícios que a sociedade tanto espera. O grupo assumiu um compromisso em quitar essa dívida e vai adotar todos os meios necessários para liquidá-la. A verba prioritária desse acordo é o FGTS, e dentro do FGTS, o FGTS rescisório. Então, o valor que vai ser pago a título de entrada soluciona boa parte aí das demandas de ex-funcionários, enfim, que têm direito a essa verba. A transação efetivada com a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional é um passo importante no processo conduzido pela atual administração, que tem atuado na reestruturação financeira e operacional do grupo empresarial. Por meio da transação tributária, conseguiu-se equacionar o interesse do grupo de recobrar sua cidadania fiscal, passar a recolher seus tributos em dia, manter sua função social de gerar emprego, gerar renda e, ao mesmo tempo, pagar os seus tributos correntes e os seus tributos que anteriormente eram devidos e que, por circunstâncias ocasionais, não haviam sido pagos tempestivamente. Então, é uma transação que simbolifica harmonização de interesses e um passo na frente, uma nova era na administração do grupo.